mai responsabili spune mami Brazila semenție, cum ce bancă s-a plântă și a patra cacao. Não dá dano para ser considerado o alimento dos deuses pelos povos maias, toltecas e também pelos aztecas, que utilizavam o cacau em rituais religiosos. Falando em ritual, hora do sono. Sigam em frente através da pirâmide para saber ainda mais. Vocês me chamaram? Vejo que já sabem meu nome. Então, devem conhecer o meu sabor também. Meus frutos estão ficando dourados. Isso quer dizer que estão maduros. Conseguem sentir o cheirinho no ar? O cacau é a base do nosso querido chocolate. Para ele ter um resultado incrível, eu preciso de muito cuidado e de um lugar tranquilo em meio à natureza para produzir os melhores frutos. Ah, Patri! Desculpe, este vento me deixa resfriado. Com licença, vou dormir mais um pouco na manhã. Então, um bolo com mel só pode beber assim. Então...